it that you do. My life was great till you added colors. Like the moon needs the sun, we don't care about the others. You set my world on fire. Just wanna love you, just wanna hold you, just wanna be with you till we grow old. Please tell me you'll stay or take me away. I want you for myself every single day. You set my world on fire. You set my world on fire. I don't know what I'd do without you. You make me smile, what is it that you do? My life was great till you added colors. Like the moon is the sun, we don't care about the others. You set my I just wanna love you, just wanna hold you, just wanna be with you till we grow old. Please tell me you'll stay or take me away. I want you for myself every single day. You set my world on fire. You set my world on fire. I just want you, I just need you. I don't know what it is you do. I just want you, I just need you. I don't know what it is you do. I just wanna love you, just wanna hold you, just wanna be with you till we grow old. Please tell me you'll stay or take me away. I want you for myself every single day. Dusty roads ahead, crossing rivers, dreaming of a bed. From a window in the mighty clouds up high, I can touch a stream of gold above. Bom dia, meus amores, tudo bem com vocês? Espero que sim. Aqui tá tudo bem, gente, graças a Deus, iniciando mais um vídeo aqui no canal. Hoje é quarta-feira, né? Hoje era o primeiro dia de aula da Joana, mas hoje não vai adiar as aulas, só na segunda. Porque, gente, vai ter uma coisa quinta e sexta, digamos um evento, né, que vão arrumar cabelo, cortar cabelo, arrumar unha, né, fazer documentação aqui na vila. Aí vai ser lá na escola. Então, aí vai adiar as aulas pra segunda-feira. Mas hoje eu vou gravar um meu vlog, né, vou fazer, vocês já viram aí, comecei o dia dando comida pras galinhas, indo na roça do milho, peguei um milho, vou fazer um mingauzinho de milho verde, um curau, né. E vou também, gente,
fazer um almoço delicioso aqui pra vocês. Mostrar aqui uma rotina, um pouco do meu dia aqui com vocês morando aqui na roça. Tu viu a picha dessa aqui? A outra azul? Não. Não. As coisas é tudo jogada. Tá. É tudo jogada. Mas não aqui. Morando na roça. Então, eu vou fazer. Ontem eu vi que ia chover. Aí ontem eu guardei uns 2 sacos de lenha pra mim botar pelo menos no forno pra acender, pra assar o frango. Eu vou fazer um frango assado com batata, né? E vou fazer um mingauzinho. Hoje é o dia que vai ser maneiro. Ontem lavei minha casa todinha, né? E tá tudo limpinho. E hoje eu só vou lavar as vasilhas, arrumar o que tem que arrumar por aqui. E fazer meu almoço com vocês, meus amores. E também meu celular, né? Gente, eu gravei depois que eu cheguei da casa da Renéia. Eu gravei aquele vídeo na sexta. E no sábado eu gravei outro, plantando as gramas, pintando, uma modificação na fonte. É, fazendo um bocado de coisa aqui, pintando os pneus. Gente, mas aí eu perdi o vídeo. Vocês acreditam que esse meu celular novo deu memória cheia? Eu nunca tinha apagado nada desde o dia que ele comprou, que eu comprei ele. Nunca tinha apagado nada e deu memória cheia, né? Aí eu fui apagando e apaguei o vídeo salvo até da nuvem. Aí não tem como recuperar. Então eu peguei, aí eu não perdi esse vídeo. Tava muito bom a Joana pintando o pneu. Sabe aqueles vídeos gostosos de assistir? Mas aí eu perdi, eu vou mostrar o que eu fiz aqui no sábado pra vocês. E o meu celular, graças a Deus, gente, não deu problema. Porque como vocês viram no vídeo, né, ele não apagou. Mas eu botei ele dentro da vasilha do arroz, né, botei a noite todinha. E não teve nenhum problema, graças a Deus, tá tudo bem aqui, né. Então vou começar aqui mostrando pra vocês o que eu fiz no sábado, né, lá no meu jardim. Foi coisa de jardim que eu fiz. Mas vamos lá pro vídeo. Se inscreva no meu canal se você não for inscrito. Ative o sininho de notificações na opção todas, viu, gente? E vamos compartilhar esse vídeo. Vamos lá também no canal da minha amiga Renéia. Muito obrigada a todos vocês que foram lá. Até a hora que eu contei foi mais de 20 pessoas que foram lá. Muito mesmo, obrigada. Eu sou uma pessoa muito simples, humilde, gente. Tá começando agora, né? Releve qualquer alguma errinha, qualquer alguma coisa, porque eu tô ensinando ela, tô dando umas dicas pra ela, né? E ela, com certeza, daqui uns dias ela vai se aperfeiçoar. Então vamos lá pro vídeo. A Joana tá assistindo televisão, depois ela vai aparecer aqui. Vou começar lavando minhas vasilhas. Vou logo mostrar lá fora pra vocês. Depois eu lavo minhas vasilhas. Vou esquentar uma carninha de porco, fazer uma farofinha pra mim. E hoje o dia tá maravilhoso aqui na roça, viu? O clima choveu a noite toda, o clima tá gostoso. Então um beijo, fique com Deus e até já já. Olha, gente, que nem vocês já viram, né? Eu já comecei fazendo a minha colheitinha de abóbora. Gente, mas cresceram minhas abobrinhas. Depois eu vou mostrar mais lá no pé. Olha o tamanho dessa abobrinha. Vou fazer ela raladinha hoje, né? E colhemos milho já. Vou cozinhar alguns milhos. E vou fazer um mingauzinho de milho também, viu, gente? Olha o tanto de milho. Vamos, não sei se vai dar pra gente fazer palmonha, porque, gente, nós também queremos deixar milho para galinha, sabe? Mas vamos dar um jeito de fazer umas pamonhas aqui pro canal, viu? E olha, gente, que perfeição divina. Aí, ó, vou lavar aquelas vasilhas. Já fervi o leitinho, né? Pra fazer o mingau. Eu queria juntar um coco, mas Jeremias tá saindo já pro serviço. E aqui, gente, olha o que eu fiz aqui. Que eu plantei. Já tá bom de varrer de novo, varri no dia lá. Olha, botei esse pneu aqui e plantei essas 11 horas aqui que eu peguei na casa da Renéia, ó. Essas 11 horas tá bonitinha, parece que vai pegar, ó. Aí, ó, pintei esse pneu de amarelo e plantei as gramas, olha, gente, as gramas também. E parece que vai pegar, né? Tomara que pegue. Aí o vasinho que ele me deu. Aqui, eu botei essa daqui, ó, né, pra escorrer aqui. Gente, é muito boa de pegar, muito boa mesmo. Aí, olha, quebrou esse galho, gente, aqui, ó, esse galhão quebrou. Essa noite, quando eu vi, eu vou já dar uma arrumada nele já já. Aí, quebrou. Tá. Ah, não. Aí, gente, o que foi? Aí eu pintei esse outro pneu aqui de vermelho, ó. Pintei ele de vermelho, que eu vou plantar umas coisas aqui da roseirinha, bem aqui mesmo. Aí, aqui eu fiz assim, ó.
Aqui eu plantei isso aqui nessa fonte da minha mãe, né? Eu peguei essa fonte, gente, como dava muito sapo, né? Eu peguei e pintei ela. No vídeo eu mostrei tudo direitinho. O vídeo tava tão bom, mas é assim mesmo, né? Olha, pintei aqui a bacia e botei terra, uma terra, um substrato bem arenoso. Aí plantei algumas suculentas que eu ganhei lá. Botei esse jarrinho aqui, gente, ó. Aí plantei essas coisinhas aqui. Tomara que pegue. Quero deixar ele na sombra, né? Tomara que pegue. Aí eu deixei aqui por enquanto, mas eu vou botar ali num cantinho, né? E tá aqui, gente. Isso foi isso que eu fiz. Aí, olha, aqui também eu plantei, gente. Peguei meu rabo de gato e botei aqui, ó, pra não cair dali. Aí, ó, ganhei essa suculenta aqui. Aí eu coloquei aqui, gente, ó, nessa xícara, sabe? Olha, mais outra, botei aqui também outra suculentinha aqui. Quero fazer uma partilheira, não sei se hoje vai dar pra me botar só minha suculenta. Olha, furei essa jarrinha aqui. Aí plantei essa outra suculenta aqui. Quero organizar um lugarzinho só pra minha suculenta. Aí, olha, a mulher me deu essas mudinhas aqui também. Aí eu botei aqui, sabe? Botei aqui. Olha aqui. Essa aqui que eu peguei lá da Cadeolé, que dá uma flor bonita. Gente, olha só essa rosa do deserto aqui, como tá crescendo viçosona, ó. Algumas estão crescendo viçosa, outras não. Sabe? É, vai. Umas vão ter sorte, outras não, né, gente? Olha. Olha aqui como tá essa daqui. Olha essa daqui. Então, tá bom, meus amores. Aqui a minha jiboia que a Neia me deu. Coisa mais linda que eu não tenho dela, né? Eu vou arrumar um caqueiro pra ela. Aqui é meu pé de pitaia, minha muda. Vou plantar ainda, tá durinho. Eu quero plantar bem aqui, mas tá cheio de formiga. Eu vou primeiro botar um veneno pra formiga aqui. E eu vou plantar bem aqui pra ela crescer aqui. Aí essa aqui eu botei aqui, ó. Essa cantoneira com essa suculenta, ó. Aí eu também fiz uma mudança. Eu peguei as amarílis, né, e botei aqui. Que eu vou encher isso aqui de amarílis. Quero que isso aqui encha, sabe? De amarílis. Que elas gostam mesmo do sol pleno. E aqui, gente, tá assim, né? Tô lutando. Vou dar uma podada aqui nesse... Tava tão bonito esse galho. Eu vou dar uma podada nesse galho aqui. Tô lutando com as minhas rosas do deserto, gente. Mas tá tão difícil. As abelhas estão sugando que só elas, sabe? Mas é assim mesmo. Vamos ver até onde elas vão aguentar. Aí, gente... Aqui eu plantei o coco anão, né? O Ramilson me deu um coco anão. Eu plantei aqui, que o Jeremias disse que como ele cresce baixinho, vai ficar bonito aqui, nesse meio. Aí eu plantei aqui. Aí aqui tem... Aqui tá crescendo os galinhas, as abelhas ainda não viu. Olha, gente, esses galinhos, coisa mais linda. Daqui onde vai ficar bonito. Aí foi assim, eu fiz um vídeo bacana, um vlogzinho de manhã no domingo, mas não deu certo, tá tudo bem. Botei essas cadeiras ali, mas a Jona bagunçou, vou organizar mais tarde, que ela tava brincando. Olha, ganhei esse galinho aqui também, gente, de planta, mas não sei se quebrou, parece que fizeram foi quebrar meu galho de planta, gente. Se não for esses gatos quebrando minhas coisas, tão bonitinha essa daqui. Eu vou deixar bem aqui pra ela emendar com a terra. Aí ela não vai coisar, não. Eu acho linda essa planta. Nunca tive sorte com ela. Aqui eu vou dar mais outra podada aqui, ó. Vou dar mais uma podada bem aqui nesses galhos de planta. Esses galhos de roça do deserto que tá feio. Olha, meu capimzinho tá florido. E assim, gente, né? Olha o tempo como é que tá maravilhoso, né? Tá frio. E eu vou já cuidar, né? Vou fazer meu lanche, meu café da manhã, que eu já vou já cuidar. Se der tempo, eu vou varrer aqui essa frente, senão amanhã eu varro. Olha o jeito que tá essas plantas, essas coisas, gente. Que coisa linda. Olha essa daqui. Vocês não queriam flores? Então tome flores. Então vamos lá. Vou já começar a lavar vazia que tem e temperar o meu frango, viu? Vou mostrar pra vocês aqui o meu dia. Então vamos lá, meus amores. Gente, olha aqui a minha farofinha. Já preparei aqui essa farofinha.
A Joana tá assistindo. Mais tarde ela aparece aí com vocês, viu, gente? Que ela tá muito entretida ali nos desenhos. Vou fazer aqui a minha farofinha. Delícia. Vou tomar o meu cafezinho. Viu, gente? E já venho começando. Enquanto eu ainda tomar meu café, eu já venho começando a limpar aqui a... limpar as louças e já temperar o nosso frango, viu? Então vamos tomar café comigo, meus amores. Vamos lá. Please don't beat around the bush and I don't wanna push, but you're making this hard. I know something's going on. There's dishes in the sink and trash in the front yard. Tell me, what can I do? Do I go for a walk? Should I stay with you? I'm tired of sitting on my hands, watching what I love wilt like a houseplant. Do you feel alone in our home? 'Cause I feel alone. Pronto, gente, já lavei a louça. Vou descascar uns milho para cozinhar também, né? Também vou fazer um mingauzinho, milho para cozinhar. Gente, esses dias eu tô sofrendo com falta de internet aqui em casa. Assim, não tá faltando internet. O problema é que não tá subindo vídeo, sabe? Não tá. É, liga Netflix, liga lá no YouTube, a TV, tem WhatsApp. Mas na hora de enviar vídeo, tô tentando enviar um vídeo aqui de um sabão que eu fiz. Desde ontem, nunca foi. E essa internet, ela não era assim. Eu botava vídeo 10 horas da noite pra ir pro canal, quando era... 2 horas da manhã, 3, já, o vídeo já tá no canal. E essa internet não tá assim. Mas desde o começo do mês ela tá assim ruim, sabe? Mas a gente tava dando pra enviar vídeo. Depois, a partir do momento que não dá pra enviar vídeo, aí já complica, né, gente? Porque eu tenho que enviar meus vídeos. As coisas não tão fáceis no YouTube, né? Muita gente, ai, Cris, por que você mostrou seu salário? Gente, eu mostrei. Por quê? É muita cobrança, né? O povo... ai... fala, né? Algumas pessoas, compra cabeceira, compra baú, compra isso, compra aquilo, pinta o quarto, pinta isso, faz aquilo. Gente, as coisas não é fácil, não. Graças a Deus, Jeremias pegou um serviço essa semana, né? Pegou um serviço lá na rua pra fazer, que tem que pagar o pasto lá das bezerras, né? Que tá lá. E pra ele fazer a feira, né? Ele tá fazendo a feira do mês. Toda vez que ele vai na rua, traz um pouco de coisa. Porque o meu dinheiro só deu pra pagar minhas continhas, meu celular, né? Minhas coisinhas mesmo. E por isso que eu mostrei. Porque, gente, as coisas... esse mês no YouTube, o YouTube diminuiu. A gente ganhava 20%. A gente ganhava 60% dos anunciantes, né? Lá dos comerciais. Agora ele abaixou pra 40%. Agora a pessoa que tira... que faz 40 mil visualizações, 50 mil visualizações num vídeo, ela ganha bem, gente. Agora eu que, no máximo, quando eu boto um drama, um babado, dá 10 mil, 12 mil visualizações. Mas quando é um vlog simples, é só dá 6 mil, 7 mil. Aí eu fico perguntando, cadê o povo? Aí bota um babado. Se eu fazer um título, me separei, vai dar 1 milhão de visualizações. Porque... tem gente, meus amores, que não gosta das conquistas dos outros, sabe? Gosta de ver essas coisas assim, babado e confusão. Aí eu me cabulo que tem gente, né, que faz uma choradeira numa plataforma. E sendo que as visualizações é 40 mil, 50 mil visualizações. Mas o povo gosta disso, de gente mentiroso, de gente falso, né? Mas como eu não sou, só tá mesmo os fiéis. E agradeço a Deus, porque tem uns fiéis aqui comigo. Que eu conheço todos, gente. Eu conheço todos. Que estão aqui, independente de ser babado ou não, mas estão aqui perto de mim. Eu agradeço vocês de coração. Aí, eu fui ontem, eu tava postando um vídeo no canal, porque eu ia na rua, né? Botava 20 reais de gasolina pra ir na rua. E ontem mesmo eu fui na rua
E eu falando com o povo da internet, eles viam a mensagem e não respondia. Aí eu fui perguntando no carnê, tinha o endereço, fui lá e achei. Esse, dizendo eles que vai. Aí eu falei pra eles a real situação. Eu digo, olha, eu tenho um canal no YouTube com quase 100 mil inscritos. Cada vídeo que eu posto, eu ganho de 5 a 7 dólares. Cada vídeo que eu posto. Então, se eu postar vídeo, eu faço meu salário. Se eu não postar, aí eu não tenho salário. Aí como é que eu vou estar pagando a internet de vocês? Aí eles falaram que vai vir aqui. Dizendo ela. Aí ela me pediu, né? Eu fui com educação, né, gente? Porque eu só tenho um... Só é zangada escrevendo em status. Mas eu fui com educação. Aí quando foi de noite, ela me pediu. Ela, boa noite, ó, boa noite. O técnico vai aí, viu? Eu digo, tá bom. Ela me dá o link do seu canal pra mim lhe seguir. Se eu fosse com ignorância, né, gente? O povo não ia pedir o link do meu canal. Aí eu fui com todo jeitinho lá. Conversei com ela. Aí eu tô esperando o técnico vir arrumar hoje a internet. Se vir, eu falo pra vocês. Vou cozinhar esses milhozinhos, né? E eu já vou temperar o frango, porque senão vai ficar muito tarde. Apesar que é só eu e a Joana hoje aqui. Jeremias come lá na casa da mãe dele. Tem acho que 15 dias de serviço lá. Graças a Deus, gente. Porque nesse tempo chuvoso, quase não aparece serviço pra ele, né? Porque pedreiro é difícil, mas graças a Deus tá aparecendo. E tá dando de trabalhar, porque não tá esse chuveiro todo, né? Tá dando de trabalhar. Ele tá fazendo uma área lá. E deve a gente tá levando a vida, graças a Deus. E já pensou? Olha, agora eu vou colocar uma aguinha, um pouquinho de sal, vou cozinhar inteiro mesmo. E venho já temperar o frango com vocês. Pronto, gente. Vou colocar aqui o frango, né? Jeremias trouxe essa coxa e sobrecoxa. Falei pra ele comprar, né? Desse jeito que vai ficar bom pra assar. Olha. Então, vou assar essas duas. Vou assar desse jeito. Ó, vem duas coxas e sobrecoxa. Vou furar aqui, vou deixar temperar. Esses couro de frango, gente, eu gosto de fritar, sabe? Pra tirar gordura. Vou fazer sabão. Essas batatas também, ó. Vou fazer frango assado com batata. Meus amores, aqui eu coloquei maionese, batatinha,
coloquei alecrim, orégano, pimenta do reino e alho. E o sal, né? Esse é meu temperinho. Vou deixar aqui tomando gosto. E mais tarde eu já venho aqui acendendo fogo, viu? E botar ele já pra assar, né? Porque como ele demora um pouquinho, aí eu já juntei as lenhas. Agora, gente, eu vou mostrar pra vocês os meus legumes, né? Que tá nascendo ali. Então vamos lá, eu vou tampar aqui e venho já aqui com vocês. Vamos lá. Olha, gente, meu cheiro verde que eu plantei nasceu. Olha como tá bonito. Aí replantei a cebolinha de novo. Olha como tá bonita a cebolinha. Olha aqui o cheiro. Plantei nessas bacias agora, né? Que eu queria botar aquela floreira, aqueles capinzinhos naquela floreira. Aí, ó. Aqui, gente, meu pé de tomate como tá carregado, olha. Olha como tá meu pé de tomate. Olha. E eu vou plantar outro num balde, gente, porque, olha. Olha como tá. Olha esse tomate aqui, meus amores, olha. Nossa senhora, gente, mas tá muito bonito mesmo. Ah, vem a cambada. Na hora que eu saio dentro de casa, vem a cambada atrás de mim. E aqui meus pezinhos de abóbora, né? Plantei mais pés de abóbora. Pelo quintal todinho eu plantei. Daqui um dia estamos cheios de abóbora. Olha. Olha o tanto de abobrinha aqui, gente. Olha aqui. E tem um formigueiro enorme também. Olha aqui, abóbora, abóbora. Olha, mas tá carregado de abóbora. Olha aqui. Cuidado pra não pisar. Olha aqui. Ali do outro lado também tem. Aqui é outro tipo de abóbora. Essa daqui. Olha, gente. Deixa eu mostrar. Tem duas grandes aqui. Eu vou tirar. Olha essas grandonas. Olha essa daqui. Eu vou tirar elas. Acho que já tá bom de tirar. Já tá bom. Vixe, eu tirar pra não quebrar o coisa. Depois eu venho com a faquinha pra tirar direitinho. Pra não quebrar o pé. Tem muita abóbora aí por dentro. Aí esse aqui também já tá florando. Já tá florando também. Esse aqui. Tem mais, eu tirei aquela daqui, desse daqui que eu tirei. E assim, gente, né? Temos que plantar. Esse é o tempo de plantar. No verão, na quinturona. Olha outro pezinho que eu plantei. Gente, só tem as coisas na irrigação, né? Mas eu quero, nós vamos ver se nós compramos uma bomba aí para nós poder tá aguando os nossos pés de abóbora, para ter abóbora de inverno e verão, sabe? Depois eu vou vir tirar com a faquinha, porque eu tenho medo de quebrar o pé. Então aqui meus legumes, meus pés de giló ficaram meio fraco aqui, acho que é bem na sombra, né? E assim. Pronto, gente. Já acendi o fogo da lenha. Vou botar o meu frango aqui nessa forma. Tomara que dê, né? Tomara que dê. Vou agasalhar bem agasalhadinho. Colocar aqui essas batatas. Jesus, tá tranquila aqui hoje, só fazer comida, fazer coisa pra comer, jogar um óleozinho e levar ao fogo, levar ao forno. Já vou aqui colocar também, o milho já tá cozido, gente, o milho já tá cozido, vou botar aqui no forno e já ir assando. E mais tarde eu venho aqui com vocês. Thank you.
Agora eu vou tampar, gente, até cozinhar o feijão. Aí eu venho aqui mais tarde com vocês, viu? Já pra gente fazer a nossa abobrinha. Viu, meus amores? Pronto, gente, já o nosso banquete já está pronto. Hoje eu quis fazer uma coisa bem bonitinha, né, pra vocês. Fiz a mesinha posta, né, Joana? É. Fala bom dia aí pros amores. Bom dia, Samori! Tudo bem com vocês, os amores? Um pai com pão, caderno, um e aí é bem bonitinho, e tem figuras de cachorrinho e de tudo. Vocês vão ter a canetinha de mango. Tá bom, gente, depois mostra o caderno dela. Olha, fiz o franguinho aqui, ó, uma delícia com batata, gente, tá uma delícia. Aí aqui o nosso abobrinha, né, o nosso arrozinho com cenoura, nosso feijão e nosso milhozinho. E tem um suquinho, né, Joana? Então vamos almoçar, pega lá o tripé pra mamãe, Joana. Um bom almoço pra vocês, né? Que nunca falte nem na minha mesa, nem na sua mesa, o nosso pão de cada dia, viu, meus amores? Então, vou preparar nossa comidinha e vamos almoçar. E quando nós terminar de comer, eu vou descansar um pouquinho. Aí, nós vem fazer um mingau de milho, viu? Cortar o milho, tudinho, fazer bem bonitinho. Então, tá bom, gente. Vamos lá, então. Pronto, meus amores, vamos lá, né, Joana? Vem, tua colher já tá aqui, Jô. Vamos lá. Vou botar aqui o da Jojo. Bota aí. Uma delícia. Vou cortar aqui o frango. Tá crocante. Gente, esse forno aqui é tudo de bom. Forno a lenha. Olha como ficou bem assadinho, gente. Olha. Bem assadinho mesmo. Vou cortar aqui pra Jô. Corta aqui pra mim. Cortar aqui pra ela. Quer uma batata, Joana? Quer uma batata? Batata, quer. Uma batatinha. Mãe, como eu vou comer? Com a colher, Joana. A colher tá aqui. Não invente, não. Pronto. Olha aqui, gente. Vou tirar aqui essa cebola pra ela. Porque ela não gosta muito de cebola, não. Mãe, eu não gosto mais de cebola. Eu só gosto de pai. Pronto, gente. Olha aqui. Vem, Joana, comer. Ô, mãe. E o milho? Tá um milho aqui do lado. Olha. Eita, aqui. Maria. Eita, menina. Senta aí pra comer. Você é mais sisu, hein? Uhum. Pronto. Mãe, eu vou botar um suco. Eu vou botar. Botar esse pouquinho aqui. Tá cheio, mãe. Servidos, meus amores. Servido aqui, né, Joana? Botar uma coxa, porque eu mereço. Mãe. Oi. Você bota o seu, já botei no meu. Pronto, vamos lá comer. Você... Pronto, gente, graças a Deus eu sentei um pouco. Vamos aqui já começar a almoçar, né, Joana? Uhum. Mãe, você bota o seu cheio, é? Nossa, tá muito bom. Esse suco eu acho bom. Eu acho. Vamos agora experimentar aqui essa... Mãe! Essa carne. Oi. Esse suco parece de maçã. É.
Eu amo massa, mãe. Mãe, você pode fazer um sorvete outro dia? Um sorvete, ó, de massa. Gente, uma delícia. Ah, tem abobrinha ainda. Eu vou comer assim. Abobrinha verde do meu quintal. Tá tão delícia. Solo un rayo del sol cambia el tiempo en el reloj. Hoy mis deudas reciben perdón, pago por el show. Me siento feliz porque si no soy yo, pues ¿quién? Todos caen a mi lado, el freno lo arranqué. Me siento feliz porque yo no dudo mi power. Te burlaste de mí, se hace acabo. Trata de festejar, celebramos el bienestar. Tantas estrellas brillan, quiero un carro que corra más. Nada me rompe, no, no, nada me rompe. Pronto, gente, já almoçamos, não foi, Joana? Uhum. Joana comeu todinho, olha, já sobrou, vai comer o milho. Muita gente fala, por que você dá comida pra essa menina quando eu tô dando, apareço comendo mais ela? É porque... Só na hora da gravação, pra terminar ligeiro, porque ela é muito lerda, gente. Se eu deixar ela, ela passa a tarde todinha, mas ela come sozinha. Ontem mesmo ela comeu sozinha, todo dia ela come sozinha. Só na hora que eu tô, assim, gravando, mostrando pra vocês, aí que eu dou comida pra ela, pra terminar logo me mostrar o pratinho dela seco, quando ela come tudo. Hoje ela comeu todo, gente, olha. Fala aí do almoço, Joana, tava bom ou não? Tava bom. Agora vai comer o milho, né? Come um milhozinho, tá gostoso? Gente, esse milho tá uma delícia. Docinho, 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 docinho. Eu tava conversando hoje com as meninas, a minha amiga Maria, né? Ela mora em Brasília, ela tem um canal, né? É, Cantinho da Casinha da Maria. E ela disse que o milho lá de Brasília parece palha seca, assim, gosto de palha seca. Não é docinho. Gente, esse tá docinho. Ô, mãe. Tirar do pé na hora, né, meus amores? Mãe, Eu não gosto de milho frio, eu gosto de é quente mesmo. Não, mas tá bom. Fiquei quente, fiquei na boca. Gente, muito bom. Então tá bom, meus amores. Machado, eu venho aqui com vocês, viu? Pra gente fazer aquele mingauzinho gostoso de milho. Vamos lá. Pronto, gente. Vou cortar aqui agora o nosso milho. Vou pegar aqui minha gamela, né? Vou cortar dentro da gamela, que é melhor. Vou pegar aqui o nosso milho, já vou cortar. Eu vou bater dentro do liquidificador, gente, porque ele tá muito molinho pra ralar. Pronto, gente, já cortei o milho todinho. Aqui vai pegar pouco leite, porque o milho tá bem molinho, sabe? Agora eu vou bater no liquidificador pra gente fazer nosso mingau. Pronto, gente, vou bater aqui nosso milho. Eu tô achando que eu vou pegar mais milho pra mim fazer um mingauzinho, gente. Vou bater aqui no liquidificador. Leite da bolinha. Vou bater aqui, eu venho já já. Acho que vou pegar mais milho. Pronto, meus amores. Já bati aqui. Já? Já. Mamãe, eu não vou beber isso não. Pronto, gente. Vou lá pegar mais umas espigas de milho, porque como eu tirei pra cozinhar, né? Eu quero fazer um mingau que vale a pena. Aí eu venho já com vocês pra gente adoçar e fazer as coisas aqui, viu?
Pronto, meus amores. Tá aqui, aumentei agora, né? Agora sim, fazia muita quantidade. Agora vou colocar, gente, açúcar. Vou colocar 2 xícaras dessa de açúcar. Acho que 1 e meia dá. Olha, 1 e meia dá. De açúcar. E o sal. Uma pitada de sal. Pra dar aquele tchan. Gente, a Neia, né? Lá do canal Neia Vida na Roça. Ela fez o curau dela com queijo, né? Eu não tenho queijo, eu queria fazer com queijo. Aí eu tenho esse pouquinho de coco ralado da praia mesmo, e vou fazer com esse coco ralado da praia. Mas eu sei que com o queijo deve ficar uma delícia. Agora eu vou experimentar aqui o doce, né? Mamãe. Mãe. Faltando mais um pouquinho de açúcar. Que é muito, e essa xícara não é da grandona. Mãe. Oi. A xícara compra o queijo quando eu tô lá. Compra? Uhum. O queijo é bem doce. Agora sim, agora ficou bom. Porque não pode doce, né, meus amores? E também saloba demais. Aqui é o coco da praia, por isso que ele tá assim, né? Porque tá com aquela casquinha, mas tá gostoso. Vou fazer aqui nosso mingau, mexer. E... ai... vou mexer aqui. Bem... fazer nosso mingauzinho de milho. Gente, hoje o dia... não tem aquele dia que você tira só pra cozinhar. Então, hoje é uma inspirada daquele jeito. Porque tem dia que a gente só quer limpar a casa, né? Aí, como eu limpei minha casa ontem... aí, eu... eu só vou... hoje eu fiquei só na parte da cozinha. Limpando, fazendo com mingau. Cozinhando milho. Agora eu vou mexer aqui. Quando tiver pronto, eu venho aqui com vocês, gente. Eu acho bom mastigar coquinha assim, quando tá alguma coisa, sabe? Sobremesa, em bolo. O geladinho que eu compro, todo lugar que eu vou, eu peço só de coco. Gente, eu não... não, eu só chupo de outro se não tiver de coco. Vocês acreditam? Só de coco que eu gosto. Eu acho bom no final do geladinho, aquele bagacinho que tá lá no fundinho do geladinho. Nossa. Olha, gente, o trem aqui já tá engrossando, né? Eu não saí da beira do fogo porque, vocês sabem, esse meu fogão aqui é potente, gente. Aí, rapidinho ferve uma coisa, ferve outra. E eu tô aqui mexendo, né? Até cozinhar. Eu fiz muito, gente, porque eu queria dar pra minha vizinha também, sabe? Mandar um pouquinho de mingauzinho ali pra ela, pra dona Nazi. Aí, por isso que eu fui pegar mais milho, sabe? Olha, gente, tá engrossando o trem. Agora eu vou deixar cozinhar bem cozido. Olha, gente, já tá cozinhando nosso curauzinho aqui, ó. Nosso mingauzinho de milho. Gente, eu falo assim, eu falo mingau, canjica, eu falo tudo. Eu sou doida, sabe? Eu não sou muito normal, não, pra falar direito. Aí eu falo que a gente é acostumado de falar. Tem uns que falam canjica, curau, mingau de milho, mas aqui a gente conhece mais como mingau de milho verde. Olha, gente, com coquinho, uns pedacinhos de coco, eu amo. Agora é só deixar cozinhar mais o mingau. Pra gente... botar nas travessas, ó. Nossa. E o cheiro daqui que tá aqui. Faltou uma canelinha. Só tem uma canela ali das minhas rosas desertas. Canela pra... porque eu boto as rosas desertas dentro, pego com a mão, aí eu não vou botar. Se tivesse uma canela em pau também. Na outra vez que eu fiz, eu coloquei fiz uma canelinha em pau.
Eu amo tudo que tem milho. Gente, ó, eu gosto de tudo. Eu não sou cheia de frescura. Ah, não gosto disso, não gosto daquilo, sabe? Eu gosto de tudo. Aí eu vou mexer aqui, botar na travessa e eu venho aqui mostrar pra vocês, viu? Gente, tá aqui o meu mingauzinho de milho, né? Já está pronto o nosso mingau. Aqui eu botei nesse pratinho que eu vou levar pra minha vizinha, né? Isso aqui é dela. Aí eu botei nessas duas tigelas pra mim e pro Jeremias. Jeremias tá ansioso pra comer. Já tirou milho cedo hoje, mais eu. E falou, eu quero meu mingauzinho quando eu chegar do serviço. Então, já tá pronto. Só esperar esfriar. Aí eu venho já com vocês, viu, meus amores? Pra gente finalizar o vídeo. Eu vou tomar um banho, eu vou sentar ali na fora mais vocês. Pegar um ar fresco e comer um mingauzinho de milho. Uma rajuana. Vamos lá. Pronto, gente, coloquei aqui, né? Vamos tomar um cafezinho. Que cafezinho, gente? Vamos tomar um mingauzinho, né, Joana? Senta aí. A Joana tá doida pra experimentar mingau de milho, gente. Vamos aqui. Mãe, oi. Dá conta de ver eu? Dá sim de ver. Aqui no vento é tão bom. Botei aqui a mesinha, né? A mesinha aqui é pra gente tá tomando o café da tarde, uma merendinha da tarde. Oxi. A Joana quer aparecer, gente. Vai, senta pra cá. Isso. Opa. Vou botar o meu agora, gente. Eu vou sentar bem aqui. Desse lado. Vou botar ele agora. E aparecer. Mãe, eu posso experimentar agora? Pode. Experimenta. Ok. Vou botar a língua. Eu vou botar a língua lá. Assim. Come direito, experimenta direito. Agora eu vou colocar o meu. Gente, mas tá tão bom o ventinho aqui fora. É bom. Um pouquinho. Olha o vento, meus amores. Gente, já tá tirando a mingau. Ai. Gente, é bom sentar, ó. Deixa eu ver se tava dando de ver. Eu tomei um banho. Tomei um banho. Nossa senhora, tá bom. Todinho, Joana, come todinho. Mãe, eu tô gostando, não botou mais sal. Tô gostando, não botou mais sal, hein? Porque é de doce. Gostoso. Eu quero ligar mais sal lá dentro. Gente, com um coco enralado. Tá bom demais. Come, Joana. Já tá quente. Ok. Tô esperando esfriar pra levar pra da minha vizinha. Porque o prato é quente. Vou esfriar, vou levar pra ela. E o coquinho. Bom demais. Mamãe. Fala aí. Linda. Que vai dar? Pronto, meus amores, um lanche reforçado desse, né? Muito bom. Vou botar assim na geladeira. E espero que vocês tenham gostado desse vlog maravilhoso. Que eu fiz com muito amor e carinho pra vocês, viu, meus amores? Aí no dia das aulas da Joana, eu vou gravar pra vocês o primeiro dia de aula dela. Se eu for lá pro evento que vai ter, né? Que vai ter arrumação de unha, corte de cabelo... Vai ter sobrancelha. Eu tô precisando fazer tudo isso, gente. Aí se eu for, eu vou gravar pra vocês, viu, meus amores? Então, desde já, agradeço a todos vocês que ficaram aqui nesse vídeo, né? Aqueles que se inscreveram, que são novos por aqui. Seja muito bem-vindo e muito obrigado de coração. Aguarde as novidades aí da nossa casinha, né, Joana? Um beijo. Fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, gente. Dá tchau, Joana. E arruma sem cá. Arruma sem cá. Tá longe ainda, Jojo. Então, gente, rumo ao 100k, viu? Aí, gente, então, que eu vou finalizar o vídeo por aqui, viu? Um beijo pra todos vocês e até o próximo vídeo. Tchau, gente!